Seja bem-vindo, pessoal, ao canal X Projetos. No vídeo de hoje, eu vou ensinar vocês a fazer um projeto muito legal para ser apresentado em uma feira de ciências. Esse aqui é o projeto que eu vou ensinar a vocês a fazerem. Ele é muito semelhante ao funcionamento de um motor de carro. Por quê? No motor de carro, você tem um lugar que entra um combustível. Aqui, no caso, vamos supor um combustível também. E no carro, o combustível fica dentro do motor. E aqui, no caso, o combustível vai ficar dentro aqui desse recipiente. E esses motores, eles têm ignição. Passa uma faísca pela vela e a faísca é gerada dentro do motor. Aqui é a mesma coisa, temos uma ignição que vai gerar uma faísca aqui dentro desse recipiente. E quando é gerada a faísca aqui dentro, acontece a combustão, que nada mais é da queima do combustível com oxigênio. E quando acontece a combustão, os gases que estão aqui dentro, eles se expandem. Esse gás que expandiu, ele vai forçar. O único lugar mais frágil para sair é nós colocamos aqui a bolinha. Aí vai arremessar a bolinha longe. E no motor do carro a mesma coisa, mas em vez de arremessar a bolinha, o ar sai pelo escapamento. Eu achei muito importante começar o vídeo fazendo aqui a explicação, porque a didática do funcionamento desse projeto é muito bacana. E agora vamos ver o funcionamento dele. Aqui no caso eu vou utilizar como combustível esses álcool que utilizamos em casa. Vou pôr 5 gotinhas. Não pode ser nenhuma outra coisa, não pode ser gasolina, diesel, hipótese alguma pode ser esses combustíveis, apenas álcool de casa mesmo. Acabei de pôr aqui 5 gotinhas, agora eu vou pegar aqui um pedacinho de papel, fiz uma espécie de rolha, vou pôr aqui na frente, ó. Agora eu vou empurrar essa rolha até aqui embaixo. Empurrei ela com um lápis. Agora eu vou dar uma agitadinha aqui. E vou esperar um pouquinho até que o álcool evapore. Aqui dentro do recipiente temos o álcool e temos oxigênio. E agora eu vou apertar o botão que vai fazer ignição como se fosse aqui um motor. Se você gostou, já deixe o seu like e bora ver a construção do projeto de hoje. Para esse projeto, vamos precisar dos seguintes materiais. Um frasco de desodorante, destes de alumínio, um cano de PVC que tem 10 cm de comprimento e 2 cm de diâmetro. E um acendedor elétrico de fogão, desses que saem faísca. Também vamos precisar dessas colas epóxi e de fita crepe. Vou começar retirando aqui a tampa do vidro de desodorante e agora eu vou arrancar esse miolo aqui, ó. Esse furo aqui, ó, já está bom. Vou pegar o cano e vou forçar ele para entrar aqui dentro do tubo. Ele vai entrar bem apertado, mas ele vai entrar. Vou pegar aqui um pouco de massa epóxi. Enquanto o Durepox vai secando, vamos abrir aqui, ó, o acendedor elétrico. Vou tirar o fio aqui de lado, para eu não cortar o fio. Agora eu vou montar de novo. Um pouco aqui para frente do botão, eu vou cortar. Agora eu vou pegar aqui os fios, vou passar eles aqui para frente e vou fechar aqui o acendedor. Aqui na frente eu vou fazer dois furinhos, um pertinho do outro. Agora eu vou pegar aqui uma fita crepe e vou encapar aqui, ó, toda a latinha.
Só não vou passar a fita aqui em cima dos dois furinhos. Tem os dois fios que vem aqui do acendedor. Vou retirar um pedaço da capa deles e vou deixar os dois bem juntinhos, dessa maneira. Agora eu vou pôr um dentro de cada furo. Dessa maneira já é o suficiente. Aqui dentro está um pertinho do outro. E para esse fio aqui não sair daqui de dentro, eu vou passar um pouco de fita. E ainda utilizando fita, vou prender o acendedor aqui na lata. O projeto já está quase finalizado, agora eu vou pintar ele para ele ficar mais bonito. Antes de encerrar o vídeo, quero fazer algumas considerações. Jamais, nunca mesmo, aponte esse projeto para ninguém. Uma bolinha de papel eu sei que não machuca, mas mesmo assim, nunca faça isso para ninguém, nenhum bichinho, nenhum animal, nada, nada, nada. Beleza? E também é proibido utilizar outros tipos de combustíveis, apenas álcool desses de casa mesmo. Se você gostou do vídeo, é muito importante que você avalie, deixando o seu gostei. Sendo não inscrito, eu te convido a se inscrever, clicando aqui embaixo em inscrever-se, assim você vai ficar por dentro de todas as novidades. Assim que você se inscrever, habilite o sininho para você receber as notificações. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Valeu, pessoal. Um forte abraço. Fui!